Neste momento tão importante, principalmente aí para o Rotary Clube Catedral, né? Eu que estou aqui com o nosso presidente do Rotary Clube Catedral, o Joilson Lobato. Claro, ele não poderia faltar. Por quê? Porque a Valdete Esperandil Cruz, ela que é a coordenadora do projeto, fazem parte do mesmo clube. E ele veio aqui, é claro, trazer o abraço dele para ela. Bom dia, tudo bem? Bem, muito bem, obrigado, Tamires. Obrigado pela presença de vocês aqui nesse evento. É uma honra eu ser presidente dessa gestão. Eu posso dizer que a nossa gestão foi a que menos fez ainda pelo Banco de Leite. Foram, creio eu, que mais de 3 anos aí de trabalho, e os outros presidentes fizeram muito, e sobrou a nossa gestão estar entregando esse projeto. Mas os méritos é de todo o Rotary Catedral, a Val, que trabalhou muito. Espero que isso aí realmente possa mudar a vida das crianças da nossa região. E com certeza vai. E essa luta valeu a pena. Enfim, aconteceu o momento. E nós já estamos aqui no Centro Regional Mãe Paranaense, porque é aqui que vai funcionar, né, Joilson? Isso, a princípio vai ser aqui. Teríamos também a ideia de estar sendo na Norospar, mas a estrutura aqui ficou muito boa, muito bem feita. Aqui tem espaço, né? Tem espaço, um local muito bem acessível. Então, esse local foi escolhido, eu tenho certeza que não teria lugar melhor. Muito obrigada. Eu conversei com Joilson Lobato, ele que é presidente do Moarama Catedral. Muito obrigada, que Deus abençoe grandemente e parabéns, viu? Se há um presidente empenhado, esse aqui, viu? Já ouvi falar muito desse presidente. Isso é tão gostoso, né? Realmente o trabalho do Rotary é um trabalho muito bonito, né? Muito bonito. Dar de si antes de pensar em si. Sempre. Sempre, com certeza. Agora nós vamos conversar com o Dr. Salim Saab Raal, ginecologista. O Dr. Salim, ele sempre atendeu as gestantes de risco. E eu já estive no Norospar fazendo matéria na UTI neonatal várias vezes. E o Dr. Salim é um... Eu sempre falo que ele é um empreendedor e idealista. E vocês vão saber tudo por quê. Nós vamos bater um papo com ele. Agora nós vamos conversar um pouquinho com o Dr. Salim. O Dr. Salim, um empreendedor idealista. Sabe por que idealista? Porque quem idealizou tudo isso aqui foi o Dr. Salim, e nós fizemos a cobertura até na época. Ele, como médico ginecologista, ele que sempre cuidou das mulheres, as gestantes com uma gestação mais complicada, acho que... Gestações de risco. Então, eu acho que ele está muito feliz por isso tudo, né? Por este momento tão importante que liga Norospar e também o Centro Regional Mãe Paranaense. Bom dia, doutor. Bom dia, Tamires. Tudo bem? O que você deseja que eu fale alguma coisa? Claro que sim, sempre, doutor Salim, porque você sempre esteve tão envolvido, principalmente com esse empreendimento. Bem, Tamires, o que eu tenho a dizer para você e para toda a comunidade de Moarama, aqui nós estamos dentro do Centro Regional Mãe Paranaense, idealizado por nossa pessoa e pela Norospar e pelo Estado do Paraná para atendimento de gestante de risco. E dentro do Centro Mãe Paranaense, idealizamos colocar o Banco de Leite. O Banco de Leite é uma, vamos dizer assim, a primeira conversa que teve em Moarama ter um Banco de Leite foi na época, no segundo ano do mandato do Dr. Luiz Renato. Isso faz mais ou menos 20 anos, quando a esposa dele, a Maristela Azevedo, chegou a mim: o Moarama precisa de um Banco de Leite, doutor, o que vamos fazer? Aí gostei da ideia, abocanhei a ideia, fui eu, a enfermeira Nancy, que está aí, mais a Sônia, a enfermeira obstetriz nossa, fomos visitar o Banco de Leite do Hospital das Clínicas em Curitiba, visitamos depois o Banco de Leite do Hospital Evangélico em Curitiba, fomos em Londrina. E cada ano a gente foi correndo e fazendo projetos e tal, e não dava certo. Até que há 3, 4 anos atrás, a Greca, que era chefe da regional, nos orientou para Cascavel, e conversamos em Cascavel e colocamos dentro da Norospar um banco de coleta. A gente só fazia coleta, mas não pasteurizava o leite. E aí, procurando parceiros, apareceu o Rotary, que já tinha aparecido outras vezes o Rotary.
mas não encaminhava. Mas aí apareceu uma que eu considero bem doida, que é a Val. A Val foi realmente a pessoa que... Não, vamos fazer, ajuda, ajuda, vamos fazer o banquete, vamos fazer, e ela realmente abraçou, abocanhou a ideia, me incomodou muito, entendeu? Porque na verdade eu tive que dividir, construir, repartir, mudar tudo aqui dentro, para dar local para colocar o banco de leite. E acabou no fim dando certo, o Rota ajudou com os equipamentos aí, falta o Unipar também, que vai contribuir com algumas coisas necessárias ao banco de leite, e vamos fazer funcionar. Então eu estou realmente hoje um dia extremamente contente, porque é uma coisa que eu estou aguardando há mais de 20 anos, que o Moarama tenha um banco de leite humano para poder atender aos recém-nascidos que nascem precocemente e que precisam de um aleitamento melhor. Não só o sorinho, não só a complementação médica, mas sim a complementação da própria mãe. Não é da mãe, mas é de uma doadora. Então isso salva muita criança, salva muita criança. A gente tem levantamentos perfeitos que o leite materno pasteurizado e dado ao recém-nascido, ele praticamente evita a mortalidade. E é uma das ideias nossas aqui, é diminuir a mortalidade do recém-nascido. Por isso estamos realmente tão contentes hoje e agradeço a Val, ao Rotary e a todo mundo que colaborou da possibilidade da gente ter o banco de leite aqui no Moarama. Ele se emociona, gente, mas é para se emocionar mesmo, porque o Hospital Norospar, a UTI neonatal, geralmente estão lá crianças prematuras. Gente, eu já entrei naquela UTI umas 3 vezes, é comovente. Por isso, o Dr. Salim sempre tão envolvido nisso, e ele como médico ginecologista, ele sabe, já cuida, né, das gestantes de risco. E depois, as crianças que nascem prematuras precisam de um leite humano. Precisam para que ela se restabeleça logo, né, doutor? E que pegue peso rápido. É a coisa mais importante é o aleitamento materno. Exatamente. Quando ele não é natural, a gente está fazendo ele agora ser artificial, usando o leite de doadoras. E graças a Deus, o Moarama tem um grande número de pacientes doadoras que doam o leite em grande quantidade. Tá? Agora você falou uma coisa que o doutor Sandro está atendendo de risco. Eu não estou atendendo. Faz 6 anos que eu parei o atendimento. Parou? Já parei. Aposentou já? Ah, aposentei. Estava coordenando até agora. Como estou? Na coordenação dos programas de residência médica. E um dos programas é a ginecologia obstetrícia. Que tem lá 6 residentes. O Ezequiel está tomando conta. Tem a coordenação da pediatria. Então, a Norospar virou um hospital-escola. Isso que é importante. É um hospital de referência. E mais referência ainda na atenção materna e infantil. E eu fico contente com isso. Estou me aposentando. Né? Mas sempre é um legado que a gente deixa para o Moarama. Tá? Obrigado. Eu já estou com o pediatra, Dr. Kelso Ferrarini, que já passou pelo programa da Tamires muitas vezes, e médico intensivista também do Hospital Norospar. Tudo bem contigo, doutor? Feliz, né? Tudo bem, Tamires. Muito feliz e agradecido por nos reencontrarmos mais uma vez. Verdade. São 10 para 11 anos de Moarama esse ano já. Já? Já. Todo esse tempo aí já, junto. Então... E o doutor Kelso, ele é pediatra bem pertinho ali do Norospar, é só atravessar a rua. E sempre atendendo no mesmo lugar? Sempre no mesmo lugar. A clínica está situada ali em frente ao pronto-socorro do Norospar já há 10 anos no mesmo local. Você é médico intensivista da UTI só do Norospar ou atende em outros hospitais? Não, nós temos uma exclusividade, vamos dizer assim, né? Eu sou chefe e coordenador da UTI neonatal e pediátrica do Norospar, né? Então a gente tem uma exclusividade no serviço lá. Doutor Kelso, hoje a UTI neonatal, no qual você toma conta, que você é chefe ali, muitas crianças nascendo com problemas ou crianças prematuras? Sim, Tamires, para você ter uma ideia, né, hoje nós temos 10 leitos de UTI neonatal,
mais 2 leitos de UTI pediátrica de crianças maiores. E nós temos uma segunda UTI que a gente chama de semi-intensiva, né, que corresponde a mais 5 leitos, no total 17 leitos. A nossa capacidade hoje é de 90% a 100% de ocupação de leitos, né? Então, infelizmente, o índice de prematuridade é bem elevado, né? Mas graças a Deus, né, com a nossa equipe toda multiprofissional, desde nutricionista, enfermeiros, fono, técnico de enfermagem, todos os médicos, plantonistas, né, nós temos um trabalho muito bonito para a população de Umuarama e região, a 12ª regional, com uma taxa de resolução muito boa, né? Graças a Deus, né? Qual recadinho que o senhor deixaria aí para o pessoal de casa, para todas as mães que... Vamos falar assim, que as mães são as tuas pacientes, né? Certo, né? Hoje, especialmente, né, a gente está tendo a inauguração do Banco de Leite no Orospar, em parceria com o Rotary. Isso foi um projeto muito almejado por todos nós, pelos médicos, por toda essa equipe multiprofissional. E quem vai ter esse benefício cada vez maior é o nosso serviço, é a Orospar, né? Então, o recado que eu dou é o seguinte: você, mãe, que tem leite sobrando, mesmo que você ache que sobre 1 ml, né, procure o posto de coleta do banco de leite agora, né, para que você faça essa doação. Qual é o benefício desse leite? Esse leite nós vamos usar para alimentar principalmente os prematuros da UTI neonatal, crianças de 600, 700, 800 gramas, que vão receber 1 ml de leite a cada 3 horas, devagarzinho. E isso vai fazer o peso aumentar, vai fazer eles ficarem mais saudáveis, vai prevenir infecção, vai diminuir o tempo de internamento. Ou seja, através desse ato de amor que vai chegar lá para a gente no hospital, nós vamos salvar vidas. Você, na tua casa, que vai doar o leite, você vai salvar dezenas de vidas. Para você ter uma ideia, 300 ml de leite pode alimentar até 10 prematuros em vários dias. Nossa, quantos ml vai para um bebezinho, vamos falar assim, um prematuro? Então, crianças, às vezes, de 700, 800 gramas, elas recebem, às vezes, 1 ml a cada 3 horas, né? E dependendo do peso que eles tiverem, às vezes 10 ml a cada 3 horas já é suficiente para encher a barriguinha deles, né? Porque são bebês muito pequenininhos. Nossa, doutor, mas meu filho mama 150, 180 ml de leite de fórmula. É uma outra situação, né? Um bebê grande que não precisou de UTI saudável, né? Nós estamos falando de prematurinhos ali, né? Doutor, quero agradecer carinhosamente a tua entrevista no dia de hoje. Fazia tempo já que eu não entrevistava mais, já mais de ano. E a qualquer momento, o Dr. Kelso Ferrarini, pediatra, estará no programa da Tamires. E vamos falar um pouquinho mais, vamos falar sobre tudo, os cuidados que as mamães devem ter, né, com seus bebês. E agora, claro, com esse verão, esse calor tão forte que está fazendo na nossa região. Tá bom, doutor? Tá bom, eu deixei registrado aqui que eu vou conhecer o estúdio novo, eu vou conceder, né, uma entrevista, tem assuntos interessantes, né, a gente está passando por um momento difícil de processos infecciosos, as pessoas se preocupam muito com o Covid-19, mas a gente tem uma onda nessas últimas 2 semanas de muitas doenças infantis, né, doenças pulmonares, doenças do trato gastrointestinal, que eu acho que é muito interessante a gente falar um pouco sobre e alertar. Um ótimo assunto, então fiquem atentos. A qualquer momento, Dr. Kelso Ferrarini no programa da Tamires, lá no nosso estúdio, falando um pouco mais e mais à vontade e batendo aquele papo com vocês, mãezinhas. Que Jesus te abençoe grandemente. Vocês também, mais uma vez eu agradeço. E um ótimo dia e ótima semana para todo mundo. Eu já estou com a Valdete Esperandil Cruz, ela que é coordenadora do projeto Banco de Leite Humano do Rotary Catedral e presidente da comissão da Fundação Rotária do Rotary Clube Catedral. A bichinha tá feliz no dia de hoje. Dr. Salim falou que essa mulher incomodou demais ele, mas ela conseguiu o seu intento. Tudo bem? Feliz? Bastante, Tamires, você que acompanhou desde 2018 esse sonho,
né? E realmente é um sonho e hoje sendo realizado, né? Claro que a gente sabe que tem um longo caminho pela frente até realmente colocarmos em pleno funcionamento todos os equipamentos e passarmos a fazer a pasteurização desse leite aqui, né? Existe todo um processo técnico, né? De habilitação, de qualificação, mas o primeiro passo foi dado, que foi entregar esses equipamentos, porque sem os equipamentos, a equipe que foi treinada, capacitada, que foi enviada para essas capacitações pela Norospar, esses profissionais não teriam como fazer em loco a capacitação utilizando os equipamentos, né? Então, assim, o primeiro passo foi dado, nós temos um longo trabalho pela frente ainda, nós, enquanto Rotary, no acompanhamento do projeto, né? Na avaliação desses indicadores de futuro que virão, e a entidade, claro, com todo o seu processo de trabalho, paulatinamente sendo construído e ofertado, né? Então, às vezes, a gente se empolga muito com a entrega do equipamento, achando que amanhã a gente já vai ter leite pasteurizado aqui. E não é assim. Então, assim, gostaria de já de antemão, a gente já está falando disso um pouco, até para que a nossa comunidade possa compreender que se a gente começou em 2018 e só agora nós estamos entregando esses equipamentos, é como o nosso governador Wilson Lopes acabou de dizer na fala dele: Rotary é incansável. O que você começa hoje, ele pode estar sendo concluído daqui a 3, 4, 5 anos. E é realmente um projeto autossustentável e que a gente vê nele todas as possibilidades de um futuro muito lindo aqui para toda a nossa região, com mudança nos indicadores de mortalidade infantil, e vários outros indicadores que depois, futuramente, a gente pode estar conversando com vocês especificamente sobre isso. Mas, assim, possibilitando maior acesso, né, a esse precioso bem que é o leite humano, né? Então, assim, muito feliz mesmo. Obrigada por estar conosco nessa jornada, né? Uma jornada que foi longa, mas que continua, né? É algo muito gratificante, muito poderoso, poder proporcionar esse momento à nossa comunidade de Umuarama e região. E vocês continuam o projeto até o fim agora? Sim, esse projeto ele tem uma avaliação contínua, semestral, anual, alguns indicadores até mensal, né? Pelo Rotary Club, e a gente tem que prestar contas de todos esses indicadores ao Rotary Internacional e à Fundação Rotária e aos nossos parceiros internacionais. Então, assim, o compromisso de bom funcionamento e de aplicação desse recurso neste projeto, ele é avaliado agora continuamente por um bocado de tempo, digamos assim, né? Vamos falar mais simplesmente, por vários anos ainda. Então, nós continuamos juntos, verificando, né, as condições em que esse serviço vai estar sendo ofertado, as dificuldades que vão estar surgindo, no que o Rotary poder colaborar com a instituição, nós estaremos juntos para fazermos o melhor que nós pudermos juntos pela nossa comunidade. Eu me coloco à sua disposição sempre, você sabe disso, sempre que você precisar, o que você precisar, porque todos os projetos do Rotary são muito importantes para a comunidade. Então, o programa da Tamires está aí à tua disposição para o que der e vier. Estamos juntos e misturados. Estamos juntos e misturados, né? E gostaria de ressaltar, assim, que nós somos uma grande família, né? Nós temos vários clubes na cidade, são vários projetos que os Rotarys desenvolvem na comunidade, como você bem falou, e esse não é o único projeto, né? Mas assim, somos todos o quê? Anjos de uma asa só. Se a gente não tiver a asa do nosso companheiro, do nosso amigo, do nosso parceiro, a gente não vai conseguir voar. Então assim, juntos somos mais fortes. Que Jesus abençoe grandemente e parabéns, tá? Porque eu sei da tua luta, o empenho da equipe toda do Catedral, e que Deus te abençoe grandemente, sempre. Um sentimento de gratidão muito grande ao meu amado, querido e honrado presidente, né, Joilson Lobato, que é uma pessoa que te oportuniza realmente fazer o seu trabalho em Rotary, né? Ele valida muito, porque quando você tem um presidente que não te oportuniza isso,
você fica meio que, será que vou, não vou, faço ou não faço? Então, assim, gratidão ao meu presidente, Joilson Lobato, pela confiança, pelo carinho e pelo respeito que ele tem comigo e com todos os nossos companheiros, e a gente poder fazer isso na gestão dele tem sido, assim, muito gratificante. Então, muito obrigada mesmo. Eu já estou com a Daiane Ribeiro, ela que é coordenadora do Banco de Leite Humano e posto de coleta de leite Norospar, do nosso Hospital Norospar aqui em Moarama, no Paraná. E daí, minha amiga, tanta luta, e aí nós chegamos finalmente. Hoje, inauguração está aí. Agora, você vai falar dessa inauguração. Quero saber se as mamães já podem fazer coleta aqui, se vai ser pastorizado por aqui ou vai demorar um pouco. Isso. É uma alegria, Tamires, dividir esse momento com você, com seus telespectadores. Nós damos continuidade a todo o nosso atendimento já realizado no hospital e na maternidade Norospar, e temos este anexo aqui para atendimento de mães também. E a ampliação deste espaço vai poder proporcionar para nós a pasteurização do leite humano aqui em Moarama, um processo que era realizado em Cascavel, no Banco de Leite de Cascavel, e agora nós vamos realizar aqui em Moarama. Dentro de alguns dias, nós vamos iniciar os treinamentos com os nossos equipamentos e logo em breve estaremos pasteurizando aqui também. Agora, o processo de coleta, as embalagens esterilizadas e tudo mais, tudo isso continua igual. Isso, nós vamos ter kits, né, de doação de leite aqui neste espaço, lá no hospital. O nosso telefone de contato permanece o mesmo. Os nossos atendimentos dentro do hospital permanecem, com o anexo e a equipe aqui para dar suporte também para as mães que estiverem passando pelo espaço e precisarem de ajuda. Agora, o leite que as mãezinhas vão coletando já vem direto para o centro mãe ou pode levar no Hospital Norospar ainda? Isso. Quem entregava no Hospital Norospar pode entregar lá, porque nós estamos lá das 8 às 17h30 todos os dias. Final de semana temos uma equipe que recebe também. E aqui no centro mãe o atendimento é apenas de segunda a sexta. Então ainda, né, permanece tudo da mesma maneira sendo entregue lá até no hospital. Volta, tudo funcionar bonitinho e direitinho. Isso, isso mesmo. Bom, gente, nós conversamos com a Daiane, com a Valdete Perandio Cruz, essas mulheres que batalharam tanto para chegar a este momento de inauguração, né? Já chegou todo o equipamento, agora é esperar para que tudo que comece a funcionar e que tudo aconteça por aqui 100%. Isso, isso mesmo. É o nosso desejo, né, de que tudo seja realizado aqui dentro. Que Jesus abençoe grandemente. Parabéns, viu? Parabéns mesmo pela luta, que valeu a pena. Amém. Obrigada. É uma grande alegria inaugurar esse espaço. Eu já estou com a Letícia Lima Colinete Costa. Ela é coordenadora do Banco de Leite Humano de Londrina e do Centro de Referência Estadual do Paraná. Puxa vida, uma felicidade poder receber a Letícia por aqui. Bom dia, Letícia. Bom dia, felicidade é minha de estar aqui participando de um momento tão importante para a nossa rede de bancos de leite, que é a expansão dessa rede. Mas é verdade. E lá em Londrina, está tudo funcionando já ou também está naquele processo? Chegou os aparelhos, mas ainda demora um pouquinho para pôr tudo em funcionamento. Não, Londrina já funciona há 34, 33 anos. Tudo isso? Isso, a gente completou 33 anos agora, dia 4. É mesmo? E como que funciona tudo lá, Lê? Olha, o banco de leite, ele funciona em duas vertentes, né? Assim como o banco de leite aqui que está começando agora vai funcionar. A gente tem uma parte que é o processamento do leite, então a gente tem essa captação de doadoras, né, orientação da importância desse leite, por que que ele é importante, para quem que vai esse leite, que a grande maioria são recém-nascidos prematuros e de baixo peso. Então a gente capta esse leite doado, faz a pasteurização e distribui para os recém-nascidos. Além disso, o banco de leite, a maior vertente de trabalho dele é no apoio, promoção e proteção do aleitamento materno. Então é uma grande casa mesmo de apoio à amamentação. Mães com dificuldade em amamentar, qualquer situação que seja, procura o banco de leite e ela é atendida para solucionar as dificuldades que podem acontecer em diversos momentos da amamentação. E muitas dessas mães que às vezes nos procuram com dificuldade de amamentar, depois de solucionada, estabelecida a amamentação, acabam se tornando doadoras também.
Elas têm que se cadastrar, as mãezinhas, ou não? Sim, é importante fazer um cadastro, então tem um pré-cadastro. Existem alguns critérios para ser doadora. Então, primeiro, tem que ser uma mãe saudável, ela tem que estar amamentando o próprio filho, porque o principal beneficiado tem que ser o neném dela. E se ela percebe que tem uma sobra, ela procura o banco de leite. E os exames de pré-natal dela precisam ser normais. E as coletas, como que são feitas? No banco de leite de Londrina, a gente vai até a casa dessa mulher, entrega o material para ela e ela tem um período de uma semana para ir coletando. É feito toda a orientação para ela de como retirar esse leite, é entregue frasco estéreo, gorro, contaminação, máscara, isso, ela tem todo um cuidado. Então, assim, doar o leite é um ato de amor e é um ato que exige bastante disponibilidade, né? Porque você tem que higienizar, tem que preparar, tem que prender o cabelo. Então ela tem o decorrer de uma semana para estar tirando um pouquinho que ela tira por dia. No final de uma semana vira um pocão, que a gente pode, a gente retorna até a casa, pega esse leite e faz o processo de pasteurização. Daí pega aquela embalagem e deixa outra. Deixa outra. Enquanto ela estiver doando, a gente vai pegando esse leite. Isso é gratificante, não é? É um trabalho maravilhoso, né? A gente viu aqui hoje o depoimento de algumas mães que passaram pelo posto de coleta, né? Então, para uma mãe que está com um bebê na unidade neonatal e ela tem aquele desejo de amamentar. E cada dia que ela chega na unidade, o bebê dela está de um jeito, né? Um dia está bem, no outro dia deu um passinho para trás. Essas emoções influenciam muito na produção de leite. E ela precisa, né, dessa segurança de saber que o bebê dela vai receber o melhor alimento. Eu costumo dizer que a mãe que doa, ela alimenta o bebê com nutriente, com o alimento, e alimenta a mãe do prematuro com esperança de saber que o bebê dela vai receber o melhor alimento. Qual o recadinho que você deixaria para todas as mãezinhas de casa? Olha, o recado é que vocês que estejam amamentando, percebem que tem sobra, procurem o banco de leite de Umuarama. A cidade está disponibilizando um serviço de alta qualidade para que vocês possam doar esse excedente. E se você tiver com alguma dificuldade, também procure o serviço. Hoje vocês contam com um local aqui para apoiar vocês no que vocês precisarem nesse processo de amamentação. E parabenizar aí a nossa Valdete Esperandio Cruz, né, que encabeçou esse projeto e que foi, assim, valente. E chegou e conseguiu o que tanto queria. É. Sem grandes parceiros a gente não caminha, né? Então a gente precisa desses parceiros para que a gente possa devolver para a sociedade benefício, né? Então, ele sempre em ação. Exatamente. E ele é um grande parceiro nacionalmente. Muitos bancos de leite do nosso país contam com o apoio do Rotary. Rotary é Rotary, né? Sempre trabalhando para a comunidade, sempre com grandes projetos. Lê, que Jesus abençoe grandemente, foi um prazer conversar com você. Quando vier para Umuarama novamente, procure o programa da Tamires e vamos conversar um pouquinho mais, e assim a gente pode trocar mais ideias. Vamos sim, foi um prazer estar aqui. Eu já estou com o governador do distrito 4630, o Wilson Pereira de Godoy, gestão 21-22. Isso é um pouquinho alto, né? Um pouco. Olha o meu tamanho perto desse homem. Quanto você tem de altura? Desculpe te perguntar. 1,98. Para 1,63, né, gente? Uma diferença boa. Mas o senhor é da onde? Eu sou de Iretama. Iretama. 190 quilômetros daqui de Umuarama. E veio para este momento tão importante do Rotary Catedral. Não tinha como não vir. Eu acho que essas oportunidades a gente tem que aproveitar e a gente tem que estar junto com os otarianos que trabalham, que fazem acontecer aqui em Umuarama. Há quanto tempo o senhor está no Rotary? Eu estou há 20 anos. 20 anos. Com muitas histórias. Nossa, com muitas histórias de transformação, muitas histórias de realizações. Eu acho que o Rotary, para quem não conhece, o Rotary é realmente uma escola de aprendizado. Todos os dias nós estamos aprendendo cada vez mais. Agora, esse banco de leite humano que está inaugurando hoje, e eu sempre falo que o leite humano salva vidas, salva muitos bebês de muitos problemas, né? Nossa, eu digo para você que em plena pandemia, onde perdemos tantas pessoas, tantos seres humanos por essa doença, e nós implantarmos aqui em Umuarama um projeto global dessa magnitude,
para salvar bebês, salvar crianças indefesas que estão nas UTIs, eu acho que não tem dinheiro que pague para nós. Verdade. Mas, governador, muito obrigada pelo seu carinho, pela sua atenção, pela sua presença neste momento tão importante da inauguração do nosso Banco de Leite Humano. E até uma próxima. Se Deus quiser, até uma próxima. Um bom dia a todos. Que Deus continue nos abençoando e dando coragem aos rotarianos, dando talento a essas mães que são doadoras para que esse banco de leite não pare, porque a matéria-prima vem delas e o coração delas é muito generoso e eu tenho certeza que dará continuidade e transformaremos vidas durante toda a nossa história. Amém. Muito obrigada e uma boa viagem, um feliz retorno. Obrigado, eu que agradeço. Realmente, Umarama é a capital da amizade. É, né? É a capital da amizade, porque fizemos inúmeros amigos, inúmeras pessoas que, do bem que estão aqui. E hoje eu considero um maramense de coração. Obrigado. Obrigada, que Deus abençoe. Amém.